aí de ser? Não sei, meu. Como é que a gente vai fazer? Pá, estamos aqui a tentar pensar como é que um gajo agradece os 500 likes que vocês me deram. Por isso é embaixador? Yeah. Pá, não sei qual é que é a melhor maneira. Os quase 1500 views no YouTube. Fica a minha alma, faz-me perder a razão. Sabes que não podes ter, mesmo assim vais agarrar. Sem querer, vou-te dar mais um pedaço para mim. Sabes que não podes ter, mesmo assim vais agarrar. Sem querer. Contaminam a tua pessoa e é por isso que sabes que podes ter, mesmo assim vais ser sem querer, vou-te dar mais um pedaço de amizades. Sabes que podes ter, mesmo assim vais ser sem querer. Mesmo assim vais agarrar sem querer.